ser humano que ainda não provou das trufas da Carol não sabe o que tá perdendo. Segue aí, ó, o Instagram Doçuras da Carol. Você vai apaixonar. Admiradores da natureza, estamos aqui fazendo mais um caso de pescador. Pescador, meu amigo aí, Avenir. É, não é Avenir? E o caso das traíras? Conta pra nós aí. Extrair, né? Saiu daqui mais ou menos na faixa de 7 horas da noite, chegou lá, largou as redes. Aí na faixa de umas 8 horas nós fomos correr, mas o companheiro deixou para correr no outro dia. Aí pegou duas traíras mais ou menos de 3 quilos cada um e o resto foi mais ou menos de quilo e meio. 3 quilos cada uma? Cada uma. Oh, Que as traíras devem mas ser. você na boca da noite? É assim, à noite, né? Sei. E quando é mais ou menos ali na faixa, umas 4 horas, a gente tem que levantar para ir se correr as redes. Aí a pescada fica curta, porque a gente começa a armar a rede mais ou menos na faixa de 7 horas da noite para correr 4 horas de madrugada. Certo. Mas mesmo assim, nós ainda pegamos uns 40 quilos de peixe ainda. Nossa, Deus! Pegou peixe com boi! Pegou. É bem explicado. Entra a tilapa com a traíra, né? Ah, tá. Tilapa deve ter pegado umas tilapas menos de quilo, meio quilo, por aí. Mas o Bom resto, demais, né? salvou a pescada dessa vez. E sábado agora eu tô pensando em voltar, fazer um retorno lá. Fazer um retorno lá pra ver se pega mais umas Pra grandes. ver se cata mais umas grandes. Mas lá tem que pescar com instrumento bom. É linha mais ou menos 0,40, mais ou menos, porque se pescar com linha 0,30, Vai embora mesmo. espaço, arrebenta de uma vez, vai tudo embora. Vai tudo embora. Vai. Só traíra de 1 quilo pra cima. Só trairão. Só trairão, né? E a prova eu vou até fazer o contrário. Eu tô com umas traíras lá em casa, eu vou te dar uma pra depois você chegar lá e falar com eles. Não, ele me deu uma, por que que usa o outro? Porque vocês vão falar que pescador é mentiroso. Não, sou só doido. Não, porque tem uns que falam. O cara quando fala que pega muito trem, vem não pega bosta nenhuma. Teve uma vez que eu fui numa lagoa aí, isso foi tanguejada, bem explicado. Que não tinha aquela varanda lá em casa, não. Tanguejada é quando A lagoa vai baixando, vai né? baixando, Vai né? baixando. Aí eu fui na pescada aí, foi um cara do caminhãozinho do gás ali que foi com nós nessa pescada, beirado do rio. A lagoa tava secando, mas pegou 4 sacos de peixe só. Nossa! 4 sacos de peixe. Chegou ali em casa ali, eu fiz um monte de peixe e minha mulher falava assim comigo assim: todo pescador é mentiroso. Eu falava assim, Todo pescador mentiroso? uma hora eu vou pegar uns peixes então, vou te mostrar pra você então. Aí o dia que nós pegamos esses 4 sacos de peixe, sorteio debaixo da varanda lá assim, aquele mundo velho de peixe. Do OVNI. Fui lá, acordei ela, falei: agora vem cá pra você ver o que é peixe, porque você fala que pescador é É mentiroso. mentiroso, hein? Mentiroso, vem cá. Por Vem quê? cá pra você ver. Quando ela chegou lá, falou assim: nossa, irmão, onde é que nós vamos guardar esses peixes? Eu não sabia, porque eu tinha só uma geladeirazinha pequitinha, não tinha geladeira duplex, não. Certo. E não tinha freezer também, não. Agora hoje, graças a Deus, eu tenho onde arrumar peixe, não tem onde se caçar muito peixe desse jeito, porque. E segunda coisa também, você pescar também. Pra você fazer aquela maloca de peixe também, você tem que É sair, ruim, né? você tem que sair vendendo um bocado, senão tu perde até o gosto dentro do freezer também. É verdade. É? Pega, mas pega mesmo. Pega. É isso aí então, valeu. Pois é, valeu.